Complicar TV, sempre com as avaliações mais completas para vocês. Hoje nesse vídeo a gente vai falar aqui sobre o Peugeot 3008, modelo que chegou recentemente aí ao mercado, que a Peugeot gosta de dizer que é um SUV, mas não é, é um crossover. Crossover, claro, crossover médio-grande, que concorre aí com Jeep Compass, com Hyundai Tucson, entre outros. Peugeot 3008 que chegou aí com uma série de novos conceitos, como o iCockpit 2.0, faróis dianteiros full LED, tudo é LED aí, até mesmo farol auxiliar, entre outras tecnologias que esse veículo possui. Peugeot 3008 tem aí um preço sugerido de R$140 mil. A partir de R$140 mil, de acordo com a pintura do carro. Mas o carro vem num pacote único de equipamentos. Então, do jeito que o carro sai, é aquele jeito que você vai levar o carro para casa. E nesse vídeo, nós vamos conhecer todos os detalhes aqui do Peugeot 3008. Entre as várias novidades do novo Peugeot 3008, nós temos aqui uma dianteira com faróis 100% full LED. Tudo aqui é LED, até mesmo este farol auxiliar aqui embaixo. Inclusive nós temos um sistema de auto nivelamento que assim que você dá a partida no carro, ele funciona. Olha só, vocês estão vendo que o conjunto óptico, ele se movimenta aí para fazer o auto nivelamento. E como vocês estão vendo aqui, ó, temos aqui o sistema LED. Farol alto também é em LED. Então, a mudança aqui, como vocês estão vendo, é relativamente pequena, mas isso aqui na estrada dá um bom visual, uma boa iluminação. Temos também aqui na parte superior aqui, ó, o Daytime Running Light junto com a luz de seta. A luz de seta aqui, inclusive, tem essa ação dinâmica. Olha só, ela corre de dentro para fora. E aqui embaixo a gente também tem o farol auxiliar em LED. Então, isso aqui é um recurso tecnológico muito bom, pois economiza energia elétrica, o farol de LED usa menos energia que o xenon e a iluminação ela é muito mais precisa, porque a temperatura da cor, o que, que seria isso? Aquele tom do branco, ele é mais próximo da luz do dia. Outros detalhes do 3008, nós temos aqui sensores de estacionamento no para-choque dianteiro, rodas em 19 polegadas aqui com visual diamantado, repetidor de seta no espelho lateral, chave presencial com abertura da porta simplesmente aproximando a mão da maçaneta, e aqui atrás nós temos lanternas parciais em LED, ou seja, luz de freio e lanterna em LED, mais luz de pisca e luz de ré em iluminação halógena. O motor do 3008 é o já bastante conhecido 1.6, 16 válvulas THP, ou seja, turbo de alta pressão. Mas como o 3008 é importado, esse motor aqui é apenas a gasolina, ele não é flex como acontece, por exemplo, no 2008. Esse motor aqui tem 165 cavalos de potência máxima. Agora, o que impressiona aqui é o torque. 24 kgfm e já a partir de 1.400 rotações, o que quer dizer que você saiu da marcha lenta, você tem torque máximo. Junto com esse motor aqui, tem uma transmissão automática de 6 marchas, transmissão essa fornecida pela japonesa Aisin. Com esse conjunto, 3008 vai de 0 a 100, pouquinho mais de 9 segundos e tem velocidade máxima superior a 205 km por hora. E também tem o seu lado econômico, isso porque o veículo recebe etiqueta A em sua categoria, segundo o Inmetro, e a gente conseguiu fazer até 12 km por litro com o carro na estrada, andando aí em velocidade constante de 110 km por hora, com o ar-condicionado ligado. Ainda que o 3008 não seja um SUV como a Peugeot gosta de contar, ele é um bom crossover. Portanto, ele tem algumas características que ajudam o motorista a dirigir com alguma tranquilidade. Aqui na frente, o ângulo de ataque é de 20 graus, um número que até pode ser considerado bom.
Aqui no meio, a altura em relação ao solo é de quase 22 centímetros, também uma boa altura quando você compara com outros modelos da categoria. Por fim, aqui atrás o carro tem a melhor medida de todas, são 29 graus no ângulo de saída. Assim, você consegue andar com o 3008 e atravessar lombadas, valetas e buracos com relativa tranquilidade. Vamos conhecer um pouquinho aqui o 3008 por dentro. Já aqui na porta temos aqui os controles elétricos dos vidros e espelho lateral. Bons porta-objetos a gente também consegue ver aqui, inclusive aqui um que você consegue colocar garrafas de 600 ml. O banco é bem bonito, tem aqui forração em couro e aqui, como vocês estão vendo aqui, ó, a gente tem bem pronunciado aqui esses alcochoados aqui entre as costuras, que é bem gostoso. A gente também tem esses ombros aqui mais pronunciados, que dão um certo conforto a mais para a região do ombro da pessoa que vai sentada, né? Temos ainda aqui ajustes elétricos do banco, inclusive com o lombar. Detalhe interessante, são duas memórias e um massageador, que nós vamos explicar mais à frente. Outro detalhe também, ó, tem também aqui o extensor de perna manual, para te dar um pouquinho mais de conforto. O volante é aquele de raio reduzido, que você enxerga o painel por sobre o volante, né? A coluna de direção também tem ajuste de altura e profundidade. E o volante, como vocês podem ver, é multifuncional. Então a gente tem aqui alguns controles para interagir com o painel do carro e o sistema de multimídia. E mais aqui embaixo, ó, num controle satélite, a gente tem aqui o sistema do controlador de cruzeiro, que também faz aí o limitador de velocidade. Então ele tem dupla função. Aqui no console central a gente tem essa alavanca de câmbio bem diferente, né? É, isso aqui é um dos elementos de design aí do 3008, que inclusive a gente tem aqui o acionamento do modo manual aqui, ó, no caso sequencial, através de um botão. Temos ainda o freio de estacionamento com acionamento elétrico e ainda o botão Sport para uma condução mais esportiva. Atrás do volante temos aí os pedal shifts para você usar esse modo dito manual ou sequencial. E ainda aqui no console nós temos aqui esses, vamos dizer assim, dip switches, né? Esses botões de acesso direto para as funções da central multimídia. E mais aqui embaixo outros botões para controle do veículo, como por exemplo aqui o botão para o acionamento do aquecimento do banco, tanto do motorista quanto do passageiro. Como vocês podem ver, o interior do 3008 é bem diferente no que diz respeito a design. Inclusive nós temos aqui, ó, esse recorte no painel, como vocês estão vendo. Isso aqui é uma espécie de tecido, é difícil definir esse material aqui, mas ele lembra aqui um tecido. Então o design foi um trabalho muito bem feito no Peugeot 3008, como vocês estão podendo ver. Na parte de trás, 3008 é igualmente confortável. Aliás, esse é um dos destaques desse carro. O espaço aqui é digno para três adultos. Você realmente consegue acomodar três adultos aqui de até 1,80 m com um bom nível de conforto. Nós temos três encostos de cabeça individuais aqui com regulagem de altura, cintos de segurança de três pontos e aqui no meio, olha só, a gente tem aqui, ó, este descansa-braço para quando a posição não está sendo usada, que traz ainda dois porta-copos. Temos também saída do ar-condicionado traseira, não temos ajuste nela, mas a gente tem a saída do ar-condicionado e até mesmo uma tomadinha 12 volts, como vocês estão vendo. Existe um porta-objeto aqui, mas a gente não sabe exatamente para que ele serve, porque ele é muito pequeno para você colocar um celular ou outros objetos. Na prática, você vai conseguir colocar aí basicamente moedas, mas para que a pessoa que viaja atrás vai querer guardar a moeda aí? A gente tem ainda aqui, ó, os guardamapas atrás dos bancos traseiros. De toda forma, o conforto aqui atrás no 3008 é bastante elogiável. Outro porta-objetos que merece destaque é esse aqui que fica entre os bancos dianteiros, tá vendo? Temos um botãozinho aqui para abrir, como vocês podem ver, temos uma tampa dupla. Temos uma mini prateleira aqui que você pode inclusive removê-la, tá vendo? E olha, o espaço que a gente tem aqui, pessoal, é realmente bem grande. Você consegue colocar
quase uma bolsa de tamanho grande de mulher. Então, esse espaço também tem a vantagem de ser refrigerado. Então, o duto do ar-condicionado traz ar fresco para cá. Então, você pode, eventualmente, deixar aqui até mesmo uma garrafa de bebida para, num dia muito quente, você tomar aí a sua água, um refrigerante ou até mesmo um suco fresco, né? Não chega a ser gelado, mas você mantém a bebida fresca e, realmente, o espaço é bastante útil e versátil. O porta-malas do 3008 condiz aí com uma proposta familiar, né? A gente tem aqui 520 litros de capacidade, o que é muito bom se a gente considerar aí o tamanho médio dos porta-malas de carros que concorrem com esse, né? A gente tem também aqui dois porta-objetos na lateral, aqui são pequenos, mas cabe para você colocar algumas coisinhas pequenas, né? Dos dois lados do porta-mala a gente tem isso. Temos ainda aqui, ó, ganchinhos de fixação, que caso você tenha uma redinha, você vai conseguir colocar aqui facilmente. Ainda está disponível aqui uma tomadinha 12 volts, como vocês estão vendo, e iluminação em LED. Vocês estão vendo essa presilhinha aqui, ó, dos dois lados? Ela serve para quando você abre aqui, você conseguir deixar a tampa suportada sem ter que ficar segurando. É bastante útil. Aqui embaixo a gente tem um pouco mais de espaço, isso porque a tampa fica aqui mais ou menos nessa altura, então a gente tem todo esse espaço aqui para poder ser utilizado. Agora, uma coisa aqui que não agrada muito é assim, ainda que você possa utilizar esse espaço, faltou uma segunda tampa aqui embaixo para isolar suas coisas do estepe, né? Então, ainda que você tenha um pouquinho mais de espaço aqui na profundidade, por exemplo, para você colocar algumas coisas daqui para baixo, falta aqui um isolamento do estepe. Outro detalhe também que não agrada muito é esse estepe que parece pneu de bicicleta, esse estepe fininho aqui, que só permite que você ande a uma velocidade máxima de 80 km por hora e não ande grandes distâncias, né? Então, quer dizer, é um estepe temporário. E como a gente vê, pelo espaço que existe aqui, poderíamos ter perfeitamente um pneu da mesma medida do carro. Uma pena que a Peugeot optou por utilizar essa solução de estepe temporário. Aqui dentro, a gente tem aqui o sistema iCockpit 2.0. Como vocês estão vendo, o motorista tem a visão da instrumentação do painel por sobre o volante. Esse foi um conceito que a Peugeot lançou no Brasil e a gente já vê isso no 208 e até mesmo no 2008. Só que aqui, como vocês estão vendo, ele é um pouco diferente. O painel é um painel digital, totalmente virtual, por assim dizer, né? Nós não temos ponteiros reais, isso aqui é uma tela gráfica, que inclusive você consegue interagir com ela. Temos um botão aqui no volante, que é este aqui, e através dele você pode escolher a visualização que você quer. Então vou mostrar aqui para você, ó, temos uma visão que a Peugeot chama de pessoal. O contagiros fica ali do lado esquerdo e o computador de bordo vem aqui para o lado direito e você consegue acessá-lo aqui por meio de um botão que fica aqui na haste do limpador de para-brisa. Temos ainda uma outra visão aqui, ó, que é essa visão aqui que chama-se de mínimo. Então ela mostra só a velocidade ali, como vocês estão vendo, e outras informações mais importantes. Então, por exemplo, você está com o farol aceso, a lanterna, olha lá, ela vai te dar a indicação do que você está usando. Se no momento acabar o combustível, ele estiver perto de acabar ou acontecer qualquer anomalia com o carro, ele vai projetar a imagem nesse painel virtual. Temos também aqui a central multimídia, que usa tela touchscreen. Além disso, a gente tem todos esses dip switches para acesso direto às funções, né? Então aqui nós temos, por exemplo, sistema do ar-condicionado, ou ainda, aqui no caso, ó, vocês estão vendo aqui o símbolo da navegação, mas isso foi um erro da Peugeot. Por quê? Não existe navegação embarcada no carro. Se você quiser usar navegação, você vai ter que vir aqui, vai ter que parear um celular, no caso, com Android Auto ou MirrorLink, e usar um software do celular para ter navegação. Então você não tem navegação embarcada nesse carro e, na nossa opinião, esse foi um equívoco da Peugeot. Temos ainda aqui também
mais configurações do veículo que você pode acionar ou configurar vários ajustes que o carro tem, como por exemplo, como é que você quer o comportamento dos faróis, entre outras funções aqui, ó, com informações da área de conforto do carro que nós também temos, o acesso ao veículo. Então você pode configurar várias funções do modelo. E por fim, se você tiver um pendrive com fotos, né, pendrive que você vai conectar aqui nesta porta USB que está aqui embaixo, você vai poder ver as suas fotos aqui no painel, aqui no, na tela da central multimídia, né? Outro detalhe também, essa região aqui, pessoal, onde eu estou passando a minha mão, não é um porta-objetos, tá? Isso aqui é o espaço para você colocar um carregador de celular, desculpa, colocar um celular que aceite carga por indução. Então, assim, se você tem um celular que é compatível com carga por indução, basta você colocar o celular aqui e ele vai fazer a carga por indução. A gente tem um outro porta-objetos aqui, inclusive, que nós estamos deixando aqui a chave, que é presencial. Alguns carros possuem um lugar específico para deixar a chave. No caso do 3008, nós não temos, então você tem que deixar lá no bolso ou aqui no porta-objeto. De qualquer forma, a gente consegue ver aqui que nós temos bastante modernidade aqui no sistema de painel do carro. O espelho retrovisor também possui sistema autocrômico e, como vocês estão vendo, nós temos aqui um teto panorâmico, que no caso do 3008, diferente do 208 e do 2008 que tem teto panorâmico, no 3008 você pode abrir o teto, a parte dianteira pode ser aberta. Nos outros carros, 208 e 2008, o teto é fixo, mas aqui você pode abrir o teto e controlar a veneziana também por sistema elétrico. Aqui, ó, como vocês estão vendo, ó, eu acionei o fechamento da veneziana e vocês podem ver que é feito por acionamento elétrico. Como vocês estão vendo, o 3008, né, tem aqui um design bastante moderno e com umas soluções bem criativas de tecnologia. Uma exclusividade no 3008 é o sistema de massagem de banco. Eu vou ligar aqui para vocês verem. A gente acionando o sistema, a gente tem vários padrões de massagem. Como vocês podem ver, você pode escolher o tipo de massagem que você quer. Esse aqui, pata de gato, ele vai fazendo pressões em pontos alternados do encosto do banco. Você ainda consegue, por exemplo, selecionar a intensidade que você quer, tá vendo? Ó, são três níveis de intensidade aí que você consegue fazer a seleção. E aí você consegue escolher padrões diferentes. Tem aqui o padrão Wave, como vocês podem ver. O Wave, ó, ele vai fazer uma espécie de acionamento duplo em sequência dos pontos de pressão. Ou ainda, você tem aqui o Stretch, que faz uma massagem alternada em 4 em 4 pontos. E aí você também tem aqui, ó, massagem apenas para os ombros, né, o shoulders, que você consegue aqui só atuar nos atuadores superiores do banco. Você ainda tem aqui, ó, o lombar, né, que aí a massagem é feita usando pontos, digamos assim, paralelos na parte de baixo. E você consegue fazer todas essas escolhas aqui, são 5 padrões de massagem, que você, ao escolher, você consegue ainda definir a intensidade que você quer. E isso aqui, pessoal, vale tanto para o motorista quanto o passageiro dianteiro. Agora a gente já está a bordo aqui do 3008, vamos ver como é que o carro se comporta. Primeiramente, a gente tem o sistema de chave presencial do carro, que obviamente a gente não tem um lugar para guardar ela, mas ela pode ficar no bolso. Dando a partida, geralmente a gente deixa a chave aqui no console mesmo, faltou um lugar para acomodar, isso é uma coisa que a Peugeot pode pensar no futuro. Sistema iCockpit da Peugeot, a gente vê os mostradores pela parte de cima do volante, o que é bem diferente, além do volante ter um raio menor, né? A direção tem assistência elétrica, então ela é bastante precisa. O câmbio tem esse formato aqui bem diferente, inusitado, além do freio de estacionamento elétrico. Vamos ver como é que o carro se comporta já de cara num uso mais urbano, com lombadas e valetas. Evidentemente a Peugeot chama o 3008 de SUV, mas na prática nós estamos falando de um crossover, né? Porque o carro não tem tração nas quatro rodas. Ainda assim, a característica de crossover
permite que o carro supere lombadas e valetas com bastante tranquilidade, e isso é um dos principais diferenciais do modelo. Além disso, a gente percebe também uma suspensão bastante macia. Outro ponto de destaque do carro é o bom conforto ao volante. Isso porque, além do volante ser menor e dar essa sensação de maior controle, você também tem uma posição muito boa ao volante. O banco é bem gostoso, tem bons ajustes elétricos, e o volante com regulagem de altura e profundidade permite o motorista encontrar uma posição bem ideal. A gente também percebe que a suspensão filtra muito bem as imperfeições do solo. Então, as pequenas saliências e ondulações são bem pouco percebidas por quem está dirigindo e até mesmo os passageiros. O motor turbo de 165 cavalos, como ele tem um torque muito bom logo em baixa rotação, né, o torque máximo dele já é atingido aí a partir de 2.000 rotações, faz com que o motor converse muito bem com o câmbio automático de 6 marchas. Assim, quando você dirige o carro suavemente, você precisa acelerar bem pouquinho para que ele tenha uma resposta já pronta. E a gente percebe que o conjunto é suave, macio e trabalha muito bem. Além disso, você consegue usar o carro com um giro bem baixo, né? Então a gente está, por exemplo, aqui numa velocidade de 40 km por hora em terceira marcha. O giro do carro é apenas de 1.500 giros, o que ajuda ainda mais no silêncio do interior. Na estrada, o 3008 é igualmente confortável. O volante, ainda que tenha um raio bem menor do que os outros carros, te dá bastante precisão, principalmente em curvas. Outro detalhe que agrada bastante é o bom entrosamento do conjunto do motor e câmbio. Assim você consegue rotações bem baixas em sexta marcha em velocidade constante. A 100 km por hora, a gente tem uma rotação aí na casa de 1.800 giros, o que ajuda bastante quando o assunto é nível de ruído interno e, consequentemente, economia de combustível. Por falar em economia de combustível, o 3008 também se sai muito bem nesse quesito. Ainda que ele tenha aí um porte grande e avantajado, a gente consegue fazer médias aí na casa de 12 a 13 km por litro, viajando em velocidades constantes aí de 100, 110 km por hora, o que é realmente muito bom, considerando o carro em questão. Além disso, se você precisar de um pouco mais de esportividade, você pode usar, por exemplo, os pedal shifts que você tem atrás do volante. Para isso, mesmo no modo automático, no modo drive, você pode interagir com os pedal shifts a qualquer momento, dando um toquinho neles e fazendo uma redução de marcha, que no caso a gente trocou de sexta para quinta, ou ainda até mesmo, ó, quarta marcha a 120 km por hora. A resposta é bastante imediata, e caso você queira manter o modo semi-automático, no caso esse modo sequencial, por assim dizer, né, você aperta aqui o botão M na base da alavanca de câmbio, e aí o carro vai ficar permanentemente comandado pelos pedal shifts. Para você voltar para o modo drive, basta apertar o M novamente. E se você quiser uma condução mais esportiva, temos uma teclinha aqui no console, a tecla Sport. Você, ao apertar ela, o carro já entra numa programação Sport. Com isso, você tem um acelerador mais sensível, um volante um pouquinho mais firme e, obviamente, as rotações do motor mais elevadas. Tudo isso é muito simples, porque o iCockpit do Peugeot está desenhado para dar aí o máximo de conforto e facilidades ao motorista. Outro detalhe interessante que vale a pena ser destacado é que o painel virtual do carro permite múltiplas configurações. Então, através de um botãozinho aqui no volante, você pode trocar o painel. No caso aqui, nós temos três tipos de visão, né? Temos uma visão mínimo, que aí deixa só o velocímetro ligado, e no caso de acontecer alguma anomalia com o carro, como o combustível estiver perto do final ou aparecer algum alerta, ele vai mostrar isso no painel. Temos uma outra visão aqui, que é a pessoal. Essa visão aqui, ela coloca o contagiros num formato mais tridimensional do lado esquerdo e deixa o computador de bordo do lado direito. Por fim, temos a visão normal, que a Peugeot chama de visores, que te coloca o velocímetro do lado esquerdo e o contagiro do lado direito.
Detalhe muito interessante aqui, até curioso nesse carro, é que o contagiros aqui funciona ao contrário. Em todos os carros, o contagiro cresce a rotação no sentido horário e decresce a rotação no sentido anti-horário. Aqui a Peugeot inverteu o processo. Então, o contagiros ele cresce no sentido anti-horário e decresce no sentido horário. Isso aqui, para quem está muito acostumado a usar o contagiros para monitorar o motor, no começo pode confundir um pouco, mas depois dirigindo algum tempinho, você acaba se acostumando e achando até interessante essa mudança que a Peugeot acabou fazendo nos mostradores. Como vocês puderam ver nessa avaliação, Peugeot 3008 é um crossover familiar bem interessante. Tem muito design, aliás o design é o ponto principal desse veículo. Tem um ótimo desempenho com o motor 1.6 turbo, com uma economia também boa, etiqueta A no Inmetro. Bom espaço para bagagens no porta-malas, bom espaço interno também. E além de ter, obviamente, uma tecnologia bem interessante com esses recursos que o carro oferece, como por exemplo o iCockpit 2.0. Preço do carro, sugestão de R$140 mil, a partir de R$140 mil, de acordo com a pintura do carro. O carro já está sendo vendido nas concessionárias e, obviamente, já fez um grande sucesso na sua chegada, esgotando a pré-venda do veículo. Assim, Peugeot 3008 é uma opção para a família que busca aí um crossover médio-grande e bastante sofisticado. Complicar TV, sempre com as avaliações mais completas para vocês. Complicar.com.br, o melhor classificado de automóveis da nossa região. Milhares de carros, motos e caminhões, todos anunciados com fotos. Acesse agora, Complicar.com.br. Classificados de automóveis é Complicar.